Se você está com medo de comprar o curso Inglês com a Gringa, você está totalmente certo. Fica comigo nesse vídeo até o final, que eu vou falar uma coisa muito importante para você tirar todas as suas conclusões, beleza? Eu vou me apresentar, eu me chamo Ivan, eu não sou nenhum especialista gravando vídeo. Se eu gaguejar, usar qualquer palavra errada, o áudio ficar baixo, a imagem não ficar legal, eu gostaria que você me perdoasse de coração, beleza? Eu me lembro como fosse hoje, uma sexta-feira, às 18h30, meu chefe entrou na minha sala e me deu uma bronca daquelas que me virou do avesso. Questão de ética, questão de hierarquia. Engoli sapo, mais uma vez. Você que é pai de família ou mãe de família, está assistindo esse vídeo para poder manter o seu emprego. Eu tenho certeza que você já engoliu o sapo. Várias e várias vezes você pensava algo na sua família, de que forma vai levar seu pão de cada dia, de que forma vai levar seu arroz e feijão para sua mesa. Se está difícil trabalhando, né? Quanto mais desempregado. Mas essa bronca que o meu chefe me deu fez eu pensar totalmente diferente. Era um cara cheio de sonho, tinha vontade de ter minha independência financeira, meus filhos estavam crescendo, eu queria dar bom do melhor para meus filhos. Estava 4 anos acomodado nessa função no trabalho, tinha várias oportunidades em outros setores, mas eu não era capacitado para poder estar fazendo essa atividade. Exigia que tivesse uma língua inglesa. E aí eu vi as oportunidades aparecendo, até questão financeira, até mesmo colocação na empresa. Eu comecei a procurar na internet algum curso de inglês que poderia estar me ajudando, ver se um curso de inglês com a gringa. Confesso para você que fiquei desconfiado da mesma forma que você está desconfiado aí. Será que funciona? Será que vale a pena? E vi vários depoimentos de pessoas comuns, como eu e você que está assistindo esse vídeo, que começou devagarzinho, hoje fala fluentemente muito bem. Isso chamou muito minha atenção. Recorri à minha esposa, né, para poder conversar. Minha esposa sempre deu uma colocação, falando que para eu poder fazer presencial e tudo mais. Mas mesmo assim, eu tentei, antes de comprar esse curso, pegar conteúdo gratuito, mas nada direto ao ponto. A didática é muito ruim. E aí, eu conversando com a minha esposa, eu falei uma coisa para ela muito importante, né? Falei, amor, eu acho que com o curso é muito melhor porque são aulas gravadas. Se não entendeu, volta novamente, você vai estudando ali, tem o suporte de troca de ajuda, tem as lives ao vivo, tenho certeza que vai me ajudar muito para eu poder estar alavancando aí o meu conhecimento, para eu poder estar depois falando fluentemente, né? E eu sempre fui um cara pesquisador, minha esposa viu meu esforço, foi uma coisa muito importante. Amor, você está querendo comprar esse curso aí? Não tenha medo, tenha coragem. Às vezes a gente está com a faca e o queijo na mão para mudar de vida, mudar a colocação na empresa. A gente acaba não fazendo por questão de medo. Se der certo, vai ser muito bom. Se der errado, leva como experiência e vida é que segue, beleza? Acabei criando coragem de comprar o curso em inglês com a gringa. Mas antes de falar do curso, eu quero revelar uma coisa muito importante para você tirar todas as suas conclusões, beleza? Uma coisa que é muito importante, se você quer realmente, quer falar inglês fluentemente, você tem que estudar de verdade. Assistiu uma aula, não entendeu? Volta novamente, beleza? Porque depende muito de você, da sua dedicação para você conseguir os seus resultados. O curso é super didático, vai direto ao ponto, sem enrolação. Tenho certeza que se você fazer tudo de acordo com o que ensina, vai te ajudar muito e você vai virar o jogo aí, vai conseguir o seu grande objetivo, que é falar inglês, beleza? Isso é muito importante você ficar por dentro disso aí, porque tem muita gente aí frustrada aí, achando que ia comprar o curso, que assistiu uma ou outra e ia falar inglês fluentemente por aí, beleza? Isso é muito importante, beleza? Esse curso Inglês com a Gringa está sendo um sucesso nacional. Se você escrever no Google aí, no Google, Inglês com a Gringa, o curso Inglês com a Gringa, vai aparecer vários sites falsos. Para você não cair no site falso, eu vou deixar o link na descrição e no primeiro comentário fixado do site oficial, direto com a dona do curso, para você comprar com segurança, beleza? Falar em comprar com segurança, eu tinha o maior receio de comprar alguma coisa pela internet, pelas crenças que as pessoas falam por aí. Fala que clona cartão, não recebe acesso que compra. O site é super seguro. Você pode comprar pelo cartão de crédito, pelo Pix e pelo boleto bancário. Pelo cartão de crédito e pelo Pix, você recebe o acesso de 5 a 15 minutos, beleza? E pelo boleto bancário, após o pagamento,
2 a 3 dias úteis, beleza? Mas uma coisa muito importante que eu gostaria de te falar: no ato da compra, você tem que colocar seu e-mail corretamente, beleza? É importante que você olhe uma, duas, três vezes se for possível, porque todo o acesso das videoaulas, o bônus, a live, o grupo de ajuda, é tudo por e-mail. Então fica muito ligado nessa parte aí para você não ter nenhum tipo de problema, beleza? Hoje em dia eu continuo trabalhando na mesma empresa, mas mudei de posição. Pelo fato de hoje eu estar falando inglês fluentemente, graças a Deus, pela posição que hoje eu mudei na empresa, melhorou um pouquinho meu salário. Pelo fato de estar trabalhando em outra área, consegui comprar um carro velho, 2004, 2005, mudou bastante a minha questão financeira. Estou conseguindo pagar minhas contas em dia, com os meus filhos hoje pedem, eu consigo dar. O curso é super didático. Vai direto ao ponto, não tem dificuldade. Ah, é para pessoa inteligente. Eu nunca falei inglês, eu não tenho nenhum conhecimento. Vai do iniciante ao médio ao avançado. Não fique com medo, é só você ter esforço, que eu tenho certeza que você vai conseguir aí devagarzinho estudando. Como eu falei, não entendeu? Volta novamente. É videoaulas gravadas, é melhor do que você fazer presencial. Presencial, se você não entendeu, você não vai mais perguntar, assim, ter mais aquele conhecimento para poder perguntar, porque já passou. Gravados é muito melhor, beleza? Eu tenho certeza que você está super em cima do muro para poder estar adquirindo esse curso aí. Você deve ter conversado com alguém, as pessoas logo falam palavra negativa, né? Isso para lá, isso é para ganhar dinheiro do povo, melhor presencial, falar inglês tem que. É muito difícil. Meu amigo, minha amiga, ainda falando que é um camarada que não sacava desse mercado. Não conhecia nada de inglês e hoje eu mantenho minha família aí na sua posição pelo fato de eu ter feito curso de inglês, ter me qualificado e hoje tenho uma posição diferenciada na empresa aí. Beleza? Se você está na dúvida aí para poder estar adquirindo o curso, eu tenho certeza que vai te ajudar muito a você estar falando inglês aí, te ajudando bastante, beleza? Se eu gaguejei, usei qualquer palavra errada, me perdoa. Não sou nenhum especialista gravando vídeo, só falei a mesma palavra sempre. Se eu gaguejei, me perdoa de verdade, que eu venho a intenção aqui de te ajudar para você saber como é que funciona esse curso, beleza? Um abraço, fica na paz.